Olá, sejam bem-vindos ao vídeo de vagas de emprego do The Gamer Inside Brasil. Todos os links informativos estão na descrição do vídeo. Não esqueçam de curtir, comentar e de se inscrever no canal e ativar o sininho para acompanhar os nossos lançamentos. A Mainleaf Games está com vaga de desenvolvedor Unreal pleno para atuar de maneira remota. Buscam um profissional com experiência para participar de um projeto multiplayer. A Fortis Games está com vaga de Senior Game Designer Combat para atuar de maneira remota, para criar experiência de combate que seja equilibrada, coesa e suporte a jogabilidade mais ampla. A Wildlife Studios está com vaga de Game Engineer para atuar em São Paulo, capital, no modelo híbrido. Neste cargo, o profissional trabalhará com outros profissionais, contribuindo diretamente para o desenvolvimento de recursos e manutenção dos jogos. A Pipa Studios está com vaga de Engenheiro de Software Back-end Java para atuar em São Paulo, capital, no modelo híbrido. Busca uma pessoa para desenvolver e entregar código garantindo sua qualidade e funcionalidade em produção. A Umbu Games está com vaga de Game Design em nível Júnior, Pleno e Sênior para atuar de maneira remota. A Ambra está com vaga de Product Owner para atuar de maneira remota. O profissional dessa vaga será responsável por participar dos processos de descoberta, ideação e validação das funcionalidades do produto. A Druid Creative está com vaga de Community Manager para atuar em São Paulo, capital, no modelo híbrido. Busca uma pessoa para criar e manter relacionamentos sólidos com criadores de conteúdo, influenciadores e líderes de comunidades. A Oniria está com vaga de assistente de marketing para atuar em Londrina, Paraná. Busca uma pessoa para desenvolver textos para conteúdo digital, gravar e editar vídeos, bem como publicar conteúdos. A Pen Gaming está com vaga de Junior Community Manager para atuar em São Paulo, capital, no modelo híbrido, para desenvolver e implementar a presença digital da marca nas redes sociais. E então, o que acharam das vagas? Caso tenha um estúdio ou algum projeto que esteja precisando de profissionais que queira divulgação, nos contate pelo e-mail que está na descrição. Esperamos que tenham gostado e até o próximo vídeo!